sei, espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal, com essa cara de quem acabou de acordar, de quem na verdade queria voltar pra cama. Domingo por aqui, são mais de 9 horas já. Ontem a gente foi dormir super tarde, aí acordei tarde, até porque o tempo tá meio estranho. E o marido, ontem, eu acho que vou até passar umas ceninhas pra vocês, ele começou a limpar ali o quintal, falei com vocês que estava precisando. E hoje a gente programou de pegar firme, lavar a grama sintética, limpar tudo ali. Ele já cortou a grama, enfim. Mas o tempo parece que não tá ajudando muito, não. Mas tá uma bagunça, um auê lá fora. Então a gente vai ter que fazer. Ele falou que tava garoando, agora já parou. E o marido, pra completar, tá vendo corrida, gente. Põe corrida pra ele assistir, acabou ele. Porque ele fica lá até acabar, e a corrida demora, né? Então, não sei como que vai ser isso, como que vai ser esse domingo, o que que vai acontecer por aqui. Mas vou gravando tudo pra vocês aí, tá bom? Nossa cama tá bagunçada, gente. Eu vou só arrumar aqui o quarto, abrir janela, porque hoje é domingo, né? Não é dia de ficar alisando casa, né? Aí eu vou só mesmo arrumar o quarto. O marido com o café, ó. Nós vamos tomar café ainda. Tem uma carne ali que eu deixei descongelando pra fazer. Já tem alguma coisa bem adiantada pro almoço. Ó, o marido está ali, ó. Vendo corrida. E Dona Lolinha tá aqui, ó. Dona Lolinha linda tá aqui. Ontem eu dei banho nela. Lola. Fiz em malha sequinha, mas já não tá mais malha esquinta. Tá parecendo até um unicórnio, só um rachunchinho na frente. E aqui fora tá assim, gente. Pra quem é novo aqui no canal, ó, que não pegou essa época, né? Quem tá desde o início já pegou. Aqui da frente da minha casa é tudo lajota, ó. Lá é grama. O marido, inclusive, cortou. O galo tá ali. Ali é grama, tá vendo? O marido comprou uma mangueira nova, um suporte, botou ali. Aí tá tudo cortadinho ali a grama. Essa árvore aqui é Palmeira Bismarck, sei lá. Tem uma aqui e a outra ali foram plantadas juntas. Olha essa como cresceu e a de lá não. Do lado do carrinho. Porque a árvorezinha ali atrás, ó, tava cobrindo muito. Então ele deu uma boa podada. Depois que eu for lá fora eu vou mostrar pra vocês. O tempo hoje tá muito estranho, não sei como é que vai ser isso. Mas enfim, aqui tá vendo? Ele tirou até aqueles tijolos que eu faço um contorno ali. Na verdade, aqueles tijolinhos, gente, eu uso para dar acabamento na grama sintética, né? Ali quando põe. A gente não vai lavar aqui com capricho, porque vai voltar com a grama. Ele falou que por ele tirava, né? Deixava tudo só na lajota. Mas eu acho que fica tão bonitinha aquela graminha verdinha. Falei que eu quero ficar mais um tempo com ela. Então, assim. É, a gente vai dar uma lavada, mas nada assim com lava-jato para tirar tudo, porque isso vai ser feito quando tirar a grama, porque senão não vai adiantar, né? Então, a grama ele, ó, já enrolou. O Ted, por exemplo, tá deitado em cima dela, ele gosta, ó. Ela tá muito suja, gente, porque vocês sabem que quando, dependendo da chuva que vem, desce lama. Meu marido até deu uma cavada boa ali na vala ontem. E aí a lama vem e ela entra meio que por baixo da grama e um pouco vai por cima. Então ficou muito suja, por isso que o marido quer lavar. Essa aqui não vem lama, né? Porque a lama vem pro lado de cá. Aí ele falou que essa aqui ele vai lavar ela no lugar mesmo, né? Provavelmente a gente só vai tirar aquela mesa banco e vai lavar. Mas aquela lá não tinha jeito. Tinha que lavar, tinha que tirar. Aí ele acha que vai esticar ela lá. No final, para poder lavar. Meu objetivo é lavar essa calçada também. Olha como é que tá, ó, de lodo, tá vendo? Tirar essas plantas e ir com lava-jato. Mas não sei, né? Se o tempo não firmar, não vou mexer com isso não, porque eu não tô querendo gripar. Ó, aqui tá bem feia a calçada, tá vendo? Eu tenho muito sonho de botar um piso aqui, tem que ser algo antiderrapante, né? Tenho muita vontade. O galo tá aqui, ó. Aqui, ó. O marido cortou, tá tudo limpinho. Ó.
bem frio, gente. O tempo tá bem estranho. E olha, gente. Aquela ali, aquele tronco que eu ponho pra decorar, ele tá tudo fora do lugar. Mas meu marido tá querendo eliminar aquela mesa. Aquela mesa fica ali. Falou que é pra deixar ali livre, botar só umas plantas. Porque ele falou que já tá com muita mesa e a gente precisa de lugar assim pra circular, né? Ali, ó. Tá vendo? Debaixo dessa árvore. A calopsita tá ali. A gente sempre pendura a gaiolinha dela ali. Ela adora. E aí, deixar ali só plantinhas. Fica até mais fácil pra quando eu quiser molhar e deixar livre. Tá muita mesa e a gente nem usa, né? Aí eu não sei pra onde que ele vai com essa mesa. Tá feia, tá vendo? Fica no tempo, as coisas vão ficando muito feias. Igual essa grade, ó. Já tô precisando comprar tinta spray marrom e pintar de novo. Passar uma lixa. As coisas precisam de manutenção, né? Ó, tá verdinho de lodo. Não tem jeito, né? Aqui ele limpou, ó. Tá até ali um pouco ainda de sujeira. Mas essa rampa aqui ele limpou. Essa rampa, gente, ela... A grama não vai mais pra frente, tá vendo? É carro que fica aí, cachorro. O nosso intuito é concretar. Deixar tudo, ou botar lajota em tudo, ou nessas faixas onde era pra ser grama, fazer concreto. Porque aí acaba essa sujeirada também. Enfim. Mas é isso, gente. Tá assim a situação. O objetivo de hoje é lavar a grama sintética pra botar aí lavadinha, lavar essa aqui e lavar a calçada. Mas vamos ver como é que vai ficar esse tempo. Eu não quero tirar por enquanto a grama. Deixar na lajota. Ó, muito lodinho, tá vendo? Isso aqui com lava-jato sai tudinho. Não sei se a gente vai conseguir. Se o tempo não melhorar, marido na corrida, a preguicinha bate, que eu não sei se vai rolar. Ali ficou tudo bonitinho. Tem uma pedra ali fora do lugar, tem que colocar. Assim, o ideal mesmo era tirar a grama sintética daqui. Deixar só aqui. Porque aqui não desce lama. Então essa daqui fica limpinha. A de lá que desce lama quando chove. Então, se eu deixar só a grama aqui e o restante tudo na lajota, fica bom, né? Mas eu acho tão bonitinho quando a gente olha tudo verdinho. Vou ver o que que eu vou fazer aqui. Mas por enquanto tá essa bagunça aí, gente. Ted se lambendo ali, tomando banho dele. E a Lola fica aqui só olhando. Né, meu amor? Fico só olhando, que eu queria ele ir pra fora. Mas eu não posso, porque tá tudo sujo, eu tomei banho. E o Ted biga comigo também. E aí, vamos trabalhar? Não, daqui a pouco. Daqui a pouco, daqui umas 2 horas, quando a corrida acabar? É, vamos ver. É. O decorrer da corrida. Aqui, vamos tomar café? Vamos. Então vamos. E é isso, gente. Agora eu vou tomar meu café, vou arrumar o quarto. Vou vendo o que eu vou fazendo por aqui. E o avanço aí da situação, eu vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Pessoal, já são 11 horas da manhã e até agora não fizemos nada. A única coisa que eu fiz foi arrumar meu quarto. Tomei meu café e arrumei meu quarto. Eu tava enrolando um pouco as pontas do meu cabelo. Com a chapinha mesmo, porque eu não gosto quando ele fica muito esticado. E eu tô com umas manchas aqui. Foi alguma espinha, alguma coisa, ficou mancha. Aí passei um pozinho só. Aí passei um batom pra dar uma melhorada no astral, mudei a roupa e nós não fizemos nada. Tô aqui de meia, tá frio, Laura ainda tá dormindo, 11 horas já. Não sei se a coisa vai rolar não, gente. Vou mostrar pra vocês, o tempo tá meio, ameaça abrir, vou mostrar pra vocês. Ó, gente, até agora o galo tá ali deitado perto da grama. Esse teste que o marido dobrou. Parecia que ia abrir, agora já tá ruim de novo. Tá tenso o negócio. O Ted tá deitado ali, ó. Em cima da grama enroladinha, que ele não é bobo nem nada. Acho que não vai rolar não, gente. Acho que vai ficar essa bagunça aí, não vai rolar nada. Pessoal, agora tá abrindo um mormacinho de sol. Aí é, anima, né, ó. A grama tá toda cortadinha, o marido cortou.
Deixa eu ajeitar aqui o passarinho caído. E o marido tá ali colocando a braçadeira na mangueira pra gente poder, tcharam, lavar aqui. Ó. Tá bem sujinho. Por ele não coloca a grama de volta. Que a grama, ela dá mais trabalho, né? Ela já tá bem mais prático. Principalmente aqui que cai lama, né? A de cá nem tanto. Mas aquela ali, por descer terra, suja muito. Se não fosse isso, gente, sempre me perguntam. Ela não dá trabalho. Num lugar que não desce terra, ela é super fácil de limpar. Mas aqui não... Aqui acontece isso aí, por isso dá trabalho, né? Mas eu quero deixar mais um tempo. E aqui, ó. Aquilo ali tá assim, tudo no meio do caminho. Não tá nada organizado as plantas, não. O galo tá ali. E essa mesa aqui que meu marido quer tirar, olha. Mas ela é tão boa, de ferro, ó. Aquelas cadeiras ali, estão todas feias. Fica aqui no tempo, tá ficando tudo muito feio. De vez em quando eu lavo, mas não adianta, né? Ficar no tempo. Aí ele falou pra deixar ali, assim, livre. Pessoal, seguimos aqui na luta e o marido, por ele, não coloca a grama sintética de volta. Por ele, fica assim na lajota. Ele falou que a lajota é bonito, claro que a gente vai tirar os tijolinhos dali, né? Ele falou, a lajota é bonito e é mais fácil a manutenção, porque aqui desce lama, né? Se é um lugar que não tem lama, que não desce, não tem problema. Agora ele tá lá lavando a grama, ó, uma trabalheira. Aí eu tô bem na dúvida, tô bem tentada a tirar. Pensei em pegar o carrinho de mão, botar lá, fazer uma decoração por aqui com plantas, com toquinho, sei lá. E deixar só a graminha lá mesmo, que é natural, né? E tirar. Eu queria a opinião de vocês, mas aí eu ia tirar todas. Tirar isso tudo e deixar tudo na lajota. Tô bem na dúvida. Porque eu gosto da graminha, dá um ar tão bonitinho, né? Mas assim, não tá sendo funcional aqui em casa por causa de descer lama, gente. Então, pra quem tem vontade de ter, tem que ser um lugar que fique bem limpinho. Aí eu tô aqui tão assim, sem saber o que decidir. Ó. Gente, olha a cagada que tá aqui, ó, nos vidros. Porque espirra, né? Aqui eu tenho que ir com a mangueira sem lava-jato. E aí vai ficar todo marcado, mas aí amanhã eu tenho que limpar. Assim, limpa, gente, mas já não limpa, ficar branquinho, não tem jeito. A gente já ficou com lava-jato um tempão, não sai mais, né? Mas pelo menos depois que tiver sequinho, que ainda tá molhado, vai melhorar bem, né? A gente, lá na lajota já limpa melhor, na calçada não. E a gente... Eu tenho muita vontade de colocar piso aqui, nessa calçada, porque aí o piso é só ir com a vassoura, né? Esfregar um cloro, um sabão em pó, fica limpinho. Mas é muita coisa, né, gente? Não dá pra tudo. Tá lá, coitado, o marido lavando aquela grama, muito cheia de terra, e ela fica pesada pra botar ela ali de volta. Não tem, não é, ela não é uma grama daquelas mais levinhas que você consegue colocar no muro, apesar de que aqui nem tem, né, muro. Mas num muro pra escorrer e tal. Até lavar mesmo no próprio muro pra já ir descendo a sujeira aqui não tem como. Então não sei, gente. Deixa aí, né? Ó, provavelmente quando esse vídeo for, com certeza, eu já vou ter decidido alguma coisa, né? Ou a grama vai estar ali no lugar, ou não. Mas, jogar fora eu não vou. De repente eu deixo enrolado num canto, guardado. Se resolver, depois a gente põe de volta. Mas,
De repente essa semana deixa ela fora, para eu ver se eu vou me acostumar, não sei, vou conversar com o marido. Mas deixa aí na opinião de vocês, se vocês tirariam. Ó, a lajota é bonito, né, gente? Aí de repente deixa tudo na lajota, espalha, depois compra alguns vasos, põe uns coqueirinhos, umas plantas assim que aguentem o sol, né? E fica mais uma coisa assim, mais limpa, né? Mais prática. Pessoal, o marido, ó, como eu falei pra vocês, vive uma onça dentro dele, olha. Colocou lá a sanduicheirinha, a churrasqueirinha e tá fazendo uma carninha lá. Vê se eu posso, gente. E nós decidimos, vamos deixar sem a grama essa semana pra lajota secar bem, a grama também secar bem. Aí depois vem com ela toda sequinha. E aí a gente fica essa semana também aí em análise, né? O que que vai fazer? A gente ainda vai tirar aquela, botar pra lá pra lavar. Lavar esse pedaço, deixar aqui tudo limpinho. Aí de repente eu faço uma decoraçãozinha com as coisas que eu tenho. Pra eu ver se eu vou querer deixar sem. Tá gostoso? O quê? Uma rave rose. Ótimo. Mas eu vou comer arroz porque, né, eu sou dessas. Pessoal, nós almoçamos, tinha arroz, tinha feijão, tinha um molhinho com linguiça, tinha repolho, mas aí o marido quis fazer aquela carninha, a gente comeu lá fora, mas comemos arroz, feijão também. Aí eu lavei feijão, não, arroz, o repolho, eu lavei a loucinha, ó, fogão, só passei um paninho, cobri ali as panelas, porque a gente tá lá no Lerê, né? Então bora pro Lerê com o marido, aí Lerê, tá me chamando, gente. Chamo o dia inteiro quando tá em casa. Marido pediu para ajudar a trazer, ó, e virou banco. Tá tudo, parece que meio de lado já, né, gente? Muito tempo no tempo, muito tempo no tempo. Ah, já ajeitei. E nunca vira banco, sempre fica com mesa, né? Mas eu quero lixar e passar o verniz marítimo. Fala aqui, ó. O que que você disse que é esse tapete? Tapete aqui eu tô tirando porque isso é um acumulador de sujeira. Gente, ele tá revoltado com a sujeirada. Ele falou que isso é um acumulador de sujeira. O sonho dele é tirar e não colocar mais. Nunca mas eu, mais. Eu falei pra ele que vai ficar em stand-by. Vai ficar em stand-by. Senão você vai ter que gastar um din-din com uns vasos assim de cimento bem bonito, de barro, e uns coqueiros, umas coisas pra gente decorar. Senão vai ficar tudo aí, ó, no concreto. Olha aí o acumulador de sujeira. Tá vendo? Acumulador de sujeira ali. Vem com o Nipson aí embaixo. Você vai comprar umas plantinhas? Agora aquela lá de casa que a sujeira fica embaixo do tapete, a mesma coisa assim. Sujeira escondida debaixo do tapete, gente. Pesado, tá? Pesado, né? Vou te ajudar. Então, gente, ó. Tá até bonitinho, assim. Tá feio que tá bagunçado, mas assim, com a grama cortadinha e tal. Depois a gente coloca a mesa aqui, banco de novo, umas plantinhas. E vamos ver como é que a gente vai arrumar isso aqui.
Recentemente o marido cortou a grama. Foi com o quê? Com facão? Tudo em pedaços menores, porque aí depois fica mais fácil para colocar no lugar, para lavar e tudo. Apesar de que ele está tentando fazer uma lavagem cerebral aqui, para que está muito bonito, que está muito bom, sem a grama. Eu estou aqui ajeitando minhas plantinhas. Tinha uma aqui que era um lírio, ó, aquele ali. Tem até que tirar umas folhas velhas, aquele ali. Tô querendo deixar ele debaixo da árvore e trazer aquele lá, ó, grandão lá, botar ali naquele canto, porque eu acho que vai ficar bonito, porque ele é alto. Aí de repente tenho que tirar aquela samambaia e vou com ela pra debaixo da árvore, porque ela nem tá muito bonita, não. Aí voltei com esse toco pra cá, tô voltando com as coisas assim, ajeitando. Esse aqui, ó, é um lírio que a dona encrenquinha, né? Comeu, ele ficava aqui, ó, do lado do sofá, ela comeu. Ele todinho, igual formiga. Aí eu vou deixar ali pra ele poder... Vou cortar umas que estão já comidas e vou ver se ele brota ali. Lá, ela tá lá agora no videogame. Agora já tá esfriando. E aqui já tá tudo limpinho. Amanhã seca, aí a gente vai... Vou voltar com o banco, a mesa pra cá. O marido tá lá pensando na morte da Bezerra. É isso, gente. As coisas estão assim, caminhando. Agora eu vou ver o que eu faço com esses tijolinhos aqui. Tá horrível. Gente, o domingo tá indo embora. Já tá escurecendo e a gente continua aqui. Ó, a gente ainda vai colocar o banco ali. Porque essa planta aqui, achei que ela ficou linda, linda. Só que não deu no vaso de barro. Não cabe. Aquele vaso é muito... É mais gordinho. Na parte de cima daria, mas o vaso de barro tem numa parte assim, dá uma funilada que não deu, ó. Mas essa planta tá linda. Acho que ficou bonita ali. Aí eu tirei a samambaia. Aí eu vou tirar aquele. Até é bom tirar a samambaia porque à noite, quando a gente acende o lampiãozinho ali, ela tampa um pouco a iluminação. E aquele fio tem que esconder direitinho ali atrás da calha. Que é o fio... Não sei de que é, não, gente. Tirar essa corda aqui onde estava pendurada essa samambaia. Mas ficou bonitinho, ó. É um vaso de cada tipo, né, gente? Um marrom, um preto, um transparente. Mas é o que eu tenho no momento, né? Tudo custa dinheiro. Aqui a gente tinha lavado, ó. E depois que a gente tirou a grama. E aí aquele pedaço ali a gente esqueceu, ó. Tá vendo? Mas amanhã tudo sequinho, já tá bem melhor do que tava. Tem uns galhos aqui no chão, foi daquela planta que saiu. Agora eu vou ver com o marido pra colocar aquele vaso ali. Pra botar aquele coqueiro dentro do vaso. Se couber também, né? Tá num pé de ferro, ó, que precisa ser pintado. Aqui eu fiz assim, ó. Não vou colocar aquelas cadeiras de praia ali de novo, porque... tá ficando muito feia, muito preta já. Tudo que fica no tempo, né? Mas a mesa, ele jogou uma água aí nas cadeiras. Por enquanto, a gente vai voltar com ela pra cá. Até a gente pensar o que vai fazer. Ali tem uma samambaia e aquela que eu tirei lá da frente e coloquei ali, ó. Ela vai gostar dali. Que bate só um arzinho de sol, mas debaixo da árvore. E o marido continua ali, coitado. Mas aqui ficou bom. E ele, ó, cortou a grama todinha em pedaços. Gente, tem até uma casinha de marimbondo aqui, ó. Tava parado, depois que a gente viu. Ele cortou aquela árvore todinha, a grama em vários pedaços. Aí falou que outro dia ele vai pegar, uma por uma vai lavar. Que ele tem ali tipo um lava-jato, onde ele lava as máquinas dele. Que vai dar pra lavar com ela em pé, que aí a sujeira vai escorrer. Ali, ó, ficou tudo sujo ali. A gente tá aqui, ó, no lerê. É muito trabalho, gente. O terreno é muito grande, é muito trabalhoso. Tem que ser aos poucos. Comprar uma tinta spray marrom para pintar essa gradezinha. Mas eu tava lembrando que tem um ano, foi na época do Dia dos Namorados que a gente colocou aquela grama aqui. E aí a gente nunca tirou, né? Porque não dá para ficar tirando, é muito pesado. Mas para lavar, assim, é essa lavagem geral. Aí eu vou colocar o banco-mesa... Ali. Grama nunca mais.
Ele tá falando que não vai botar grama, mas ele não vai jogar grama fora, que na hora que eu cismar, vão botar de volta. Ainda mais que ele cortou ela em pedaço, aí eu vou conseguir carregar sozinha. Quando ele chegar, já vai estar aqui. Agora eu vou arrumar aqueles tijolinhos ali, por enquanto. Não sei se eu tiro dali, o que que eu faço? Deixa eu ajudar ele aqui, gente, pra gente encerrar, que a gente já tá doido pra tomar um banho, tomar um cafezinho e descansar. Noite, gente. E ó, colocamos ali de volta. Meu marido tá todo bom, falando que ficou muito bom. Que eu não posso falar que são cimentados, porque são lajotas. Ele acha bonito, lajota. Então, né? Acendi aqui a luzinha, ó. Tá tudo bonitinho. Aquelas bolsas ali são pra ele colocar no carro, ó. Vou deixar esse carrinho aí hoje pra secar. Não tava reclamando não, bobão. Ali, ó. Ficou ali com um cantinho gostoso ali. Falei com ele, precisa comprar tinta spray marrom pra pintar isso, tinta branca pra pintar aquela mesa. Dá uma manutenção aí. As coisas vão... Ó, como é que tá bonitinho. Ainda vocês não estão vendo nada, né? As coisas vêm... A casa dá muita manutenção, né? Ó. Estamos bem cansados. Passamos nosso domingo no Lerê. Mas tá bom. Graças a Deus, gente. A gente tá trabalhando, fazendo as coisinhas na nossa casa. Nem tem tempo pra ficar pensando bobagem. Olha lá, Lula. Agora eu tô doida pra tomar banho e tomar um cafezinho. A gente nem tem tempo pra ficar pensando bobagem. Ó, que breu aqui na lateral, porque não acendi a luz, gente. Ó, vem o marido com a máquina. Isso aqui é lixo, amor. Onde põe isso? Onde tu vai com isso? Trabalhar? Trabalhar? Vai ligar a máquina ainda essa hora? Vou guardá-la. Ah. Mas tem que ligar pra guardar. Tem que tirar a gasolina, né? Uhum. Gente, eu arrumei o tijolinho mais ou menos ali. Que por enquanto, enquanto ainda há possibilidade da grama sintética voltar, tem que deixar com o tijolinho, porque ele é o que dá o acabamento quando eu ponho a grama. Quando eu colocar a grama agora, vai ser igual um quebra-cabeças, porque meu marido cortou vários pedaços. Em compensação, eu mesma vou conseguir montar esse quebra-cabeças sozinho. Mas vou deixar um tempo assim, mas ele não jogou fora, tá ali. Também ele quer lavar bem, pra quando colocar de volta, não dar aquela sujeirada, né? Porque não deu pra lavar ela direito, muito grandona. Ela precisa ser lavada em um lugar assim, tipo num muro, pra ir jogando a terra pra baixo. Que não tem esse caimento pra descer a terra, né? Enfim, ó. Tá assim. Tem alguém aqui, ó, doido pra gente ir pra lá. Ai, mamãe. Entra, mamãe. Vai me dar meu papá. Gente, então acho que eu vou encerrar agora, que o marido tá aqui, ó. Desocupando o estranhinho dele. E amanhã, durante o dia... Assim que eu acordar, eu mostro pra vocês pra encerrar o vídeo. A bagunça veio toda pra cá. O facão que ele usou lá pra cortar uns galhos e tal. As coisas estão aqui, uma baguncinha, meu varal tá ali. E a gente tava conversando. Daí a 15 dias, a gente pega desse lado aqui, ó. Lavar essas lajotas. E principalmente esse telhado, né? Com lavar jato, tem que ir lá por cima da laje ali da área gourmet. Chegar da beirada e lavando. Aí com isso vai descer muita terra, muita sujeira pra dentro da piscina. Por isso essa semana nem adianta aspirar. Ela tá tratada, ela tá cristalina, ó. Tá tratada, só que precisa aspirar. Mas não vai aspirar porque vai descer muita terra, vai sujar tudo. Então a gente tem que começar lavando o telhado, depois lavar aqui embaixo. E por final limpar a piscina. Cortar aquela cerca ali, ó. Trouxe as cadeiras que estavam lá do outro lado pra cá, ó. Precisa lavar essas cadeiras, essa mesa, dá uma geral. Aqui tem uma bagunçada também que a gente tem que dar um jeito nisso. Mas aí um dia que o marido estiver aqui, né, que a gente for dar essa geral, isso aqui é tudo do meu filho pra ele. Falei com ele, dá um ultimato nisso, porque tá aqui, ó. Pessoal, estamos aqui já de pijaminha, já tomamos um cafezinho, daí a pouco eu tenho que ir lá fazer uma comida por causa da marmita. Minha vontade não era ir pro fogão mais, porque eu já tô bem cansado. Tá cansado? Não, agora não. Agora não, já descansou? Agora sim. Ah, então já que você não tá, você pode fazer a ajuda. Não, agora tô no celular. Tá no celular? Tá no celular, gente.
Então, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Aí amanhã eu começo o outro mostrando de dia como é que ficou lá, tá bom, gente? Que eu ia... Deu certo. Está dando tchau. Eu ia mostrar amanhã para encerrar o vídeo, mas eu já quero deixar ele editado hoje para liberar espaço aqui, que aí amanhã eu já começo um novo vídeo e aproveito e mostro lá fora, tá bom? Então é, deixa aí nos comentários se vocês tirariam a grama ou não. E, mas também é bom vocês verem de dia como ficou, já tudo sequinho, né? Depois com o tempo eu vou vendo o que eu faço ali, gente. É, de repente depois eu compro uns vasos, sei lá, de planta, apesar de que eu não precisa, tem bastante verde, a gente olha, tem muito verde por aí, né? Então, no próximo vídeo vocês vão ver como ficou, tá bom? Se você gostou, deixa seu like, deixa um comentário, se não for inscrito, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, tchau, dá tchau. Tchau, gente, com Deus.